Fala aí, galera do meu canal, tudo bem com vocês? Eu sou o Carlos Campos do canal Real Car Dicas Automotivas e estou aqui com mais uma super dica pra vocês. E aí, já é inscrito no nosso canal? Ainda não? Moço, se inscreve agora, Real Car Dicas Automotivas. Gente, são muitas dicas boas, dicas que podem abrir a mente de vocês para muitos defeitos que às vezes pode estar acontecendo com o carro de vocês mesmo. Então, não perca tempo. Se inscreva aí, aperte o sininho de notificações, assim você não vai ficar de fora das nossas dicas, não é isso? É isso aí, galerinha. Hoje mais uma dica importante para vocês. Essa é para você que tem uma Nissan Frontier, que quando você está fazendo curva, você está escutando um barulho estranho, tipo uma roda querendo sair, um barulho esquisito, um urro. E aí, o que tá pegando? Galera, esse defeito aqui é um defeito até que comum, viu? A maioria das vezes a gente acostuma pegar esse defeito aqui na oficina e com o mesmo problema. Lembrando, o defeito nesse caso aqui só dá se você estressar o carro, né? Ou então, quando já está muito gasto, ele começa a urrar também em linha reta, né? Então, o defeito que eu vou passar para você aqui hoje, olha a situação da roda aqui, ó. A roda está branca, ela é cair mesmo. A impressão é que a roda vai cair, que tem algum parafuso bambo. Então, diagnóstico, galera, aqui, ó. O que acontece? Eu nem tirei a roda ainda, mas eu percebo que não tem nenhum parafuso bambo. Então o que eu faço nesse caso? Eu confiro todos os parafusos, ver que estão bons para começar o diagnóstico de fora para dentro, já que o barulho aparentemente era em roda, mas aqui não é barulho em roda não, né? Então a gente já eliminou a parte de parafusos bambo. Outra possibilidade aqui também seria da homocinética estar bambo, o parafuso da sua homocinética tiver sem o travo ali, também acontece dela afrouxar e dar esse defeito de roda bamba. Mas qual que é o defeito aqui? Vou mostrar pra vocês aqui agora, galerinha. Eu vou tirar aqui, ó. Deixa eu só pegar aqui a pneumática e vou tirar essas rodas aqui agora pra vocês. Isso aí, galera, a gente tirou a roda aqui agora, né? Tiramos a roda aqui e observe que aqui também, ó, vou mostrar pra você aqui mais próximo. Observe que também não é parafuso da porca bamba, né? Então nesse caso aqui, ó, você pode ver que aqui, ó, que continua balançando. Então nesse caso aqui, galera, ele é rolamento, viu? O rolamento estourou e esse rolamento é blindado, ele é um cubo com rolamento. Então, para tirar esse cubo daqui, né, para a gente sacar esse rolamento fora, né, para consertar o defeito, então a gente vai ter que tirar esse disco, tirar essa pinça de freio aqui e posteriormente afrouxar esses parafusos aqui, que é os parafusos do rolamento, né? Então, vai ter que ser substituído aqui nesse caso os rolamentos. Beleza, galera? Essa foi mais uma super dica para vocês. Então você que tem uma Nissan Frontier, que está preocupado aí que quando você faz curva, tá fazendo um barulho de rolamento. Nesse caso assim é rolamento, mas o diagnóstico mais importante é você fazer o diagnóstico de fora para dentro. Observar se tem roda bamba, os parafusos às vezes aí passou em algum lugar aí, apertou os parafusos bambeou, né? E a outra possibilidade é o parafuso da homocinética, né? A porquinha do parafuso da homocinética, que nenhum dos casos é. Então se eu tenho folga na roda e não é parafuso de roda e nem é a porca da homocinética, automaticamente eu tenho um parafuso, um rolamento estragado aqui. Beleza, galera? Essa foi mais uma super dica pra vocês e logo logo estaremos de volta. Não se esqueça, hein? Assina aí o canal. Se inscreva aí, aperte o sininho de notificações, beleza? Logo logo estaremos de volta. Valeu!